Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know. Oi, gente, tudo bem? Hoje é sábado, eu vou fazer uma manutenção de limpeza aqui na casinha e vou trazer vocês comigo. Já coloquei roupa para bater na máquina, já cuidei das plantinhas, já tem coisa ali, olha, me esperando. Então, bora lá comigo! Gente, então aqui eu já limpei móveis, arrumei cama, limpei luminárias. A plantinha também tá bem limpinha, respirando melhor. Já bati o tapete. Aqui já limpei guarda-roupa por fora e essa parte do meu armarinho também. Fer, o que que tem no borrifador? Gente, aqui eu coloco água, álcool, um pouco de sabão de coco e umas gotinhas de coala só para dar um cheirinho. Como não tem nenhum produto abrasivo, aqui em casa eu uso em tudo. Nas pedras, nas fórmicas, nos enfeites, na manutenção diária. Na faxina, eu já gosto de uma limpeza mais profunda mesmo. E antes de finalizar o chão, eu vou estender as roupas que terminaram de bater, graças a Deus. A gente fica feliz em finalizar uma maquinada para começar outra. Aqui, gente, eu tenho o costume de colocar as roupas mais delicadas nos saquinhos de lavanderia. Isso aqui eu faço já tem um bom tempo e eu acho que ajuda bastante na conservação das roupas. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and pick me up. Bring all your friends so they can watch. Aqui eu já ensaboei com água e cloro em gel, passei com a vassoura sem muito excesso de água, porque o rejunte aqui de casa ele ficou fundo, então uma vez por semana eu gosto de fazer isso, que é para manter ele em ordem, sem encardir. Agora eu ensaboei os dois quartos, vou deixar assim uns 3 minutinhos, 5 no máximo, agir, tiro o excesso com o rodo, né? E depois eu venho com a água de enxágue com vinagre. E por último, uma água com desinfetante e álcool. So here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby.
doctor. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes. Let's act up. E aqui no banheiro, gente, eu também vou fazer só uma manutenção. Ali no box eu já tinha borrifado uma misturinha com água, cloro em gel e vinagre. E aqui o que que acontece? Tá vendo que ele é bem pequenininho? Se eu ficar dando banho à vontade toda hora, eu vou perder esse armário. Agora eu vou lavar com o Cif e depois eu finalizo com o removedor a parte do Blindex. Como eu já mostrei pra vocês, eu passo o rodinho pra deixar bem sequinho e venho com uma flanelinha seca, pingo umas gotinhas do removedor e passo. Que isso ajuda com que a água deslize com mais facilidade. Yeah, you got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up. We fall down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy. Então, gente, eu passo bem rodinho, depois eu finalizo com o removedor. Eu gosto de usar esses lencinhos assim multiuso, que são descartáveis. Mas pode ser uma flanelinha normal. Então eu abro ele e aí eu vou colocar algumas gotinhas de removedor multiuso e vou passar no box. Eu passei no box e agora eu vou usar o mesmo paninho e aproveitar para passar aqui na pedra. Depois eu passo na pia e finalizo no vaso antes de descartar. Fica um cheiro tão bom, gente. Eu amo. E banheiro branco dá trabalho, mas é tão bonito, né, gente? Olha, tudo limpinho por aqui, tudo bem gostosinho. Gente, dei uma pausa na limpeza, que eu recebi uma visita. E agora a gente vai tomar um cafezinho. Então, arrumei uma mesinha aqui bem simples na casa da mãe. Mas amanhã eu continuo fazendo as coisinhas e mostrando pra vocês. Bom dia, tudo bem? Ontem eu acabei dando uma pausa na minha limpeza, na minha manutenção aqui. Nós recebemos um casal de primos, que é assim, uma prima irmã com a filhinha. E eu fui colecionar momentos, que eu acho que isso é o mais incrível da nossa vida, né? A oportunidade que a gente tem de colecionar momentos, né? De criar memórias. Então, acho que isso é importantíssimo, que é incrível. E eu até finalizei a limpeza aqui da cozinha, fui conversando com a minha prima, e aí acabei não gravando pra vocês. Mas a casinha tá toda plim, tá toda gostosa, vou mostrar aqui como que ficou, e eu vou replantar algumas orquídeas, e vou levar vocês comigo. Bora lá? Eu vou
vou aproveitar e vou replantar essas minhas orquídeas que estavam na lavanderia nessa jardineira aqui. Porque as plantinhas que estavam nela não resistiram. Como eu já falei pra vocês, aqui eu tô em adaptação novamente com o meu jardim. Como eu mudei de casa, agora as plantas estão sentindo. E aí eu preciso encontrar as plantas que vão se adaptar aqui nessa casa. Eu vou usar, gente, esse substrato para orquídea da Camp Vasos. Não é propaganda, é porque eu uso mesmo e ele é muito bom. Quando eu falo sobre qualquer planta no meu Instagram e agora aqui no canal, eu gosto de reforçar que eu não sou nenhuma especialista em plantas. Eu passo pra vocês o que dá certo e aquilo que também não dá certo aqui na minha casa. Eu sempre gosto de reforçar que eu não sou nenhuma especialista. Então aqui, gente, eu vou tirando desse vaso e posicionando na jardineira. É bem importante, quando a gente compra orquídea, ou no garden, ou no supermercado, a gente observar a raiz. Então, aqui, olha, observem que a raiz, ela tá bem sadia, né? Então, é muito importante. Quando vocês forem comprar, sempre observem a folhagem e observem a raiz, para você não comprar uma planta doente. Tem que tirar com bastante cuidado. Então, eu pego, olha, bem aqui abaixo das folhas e levanto. Essa folhinha veio amarelada, mas as demais estão todas sadias e a raiz também. Então, eu vou colocar lá primeiro e aí depois eu vou mostrar pra vocês como que eu faço o corte. Aqui eu vou colocando a casca e aí eu vou posicionando elas. Essa casca, ela já tem a casca de pinos, ela já tem musgo, ela tem pedacinhos de carvão, então ela é bem completa. Olha que lindo que fica, gente. E para essa jardineira com quatro mudas, eu usei dois pacotes de casca. Lembrando que eu fiz aquela base com argila expandida. Se você não tiver essa base, você vai usar três pacotes tranquilamente. Agora, eu vou cortar essa folhinha aqui. A gente vai precisar de uma tesoura. É importante que ela esteja limpa sempre. E canela. A canela é como se fosse um cicatrizante, né? Para esse corte que a gente vai fazer nessa folha. Então, a gente vai cortar e a gente vai aplicar a canela, que vai ajudar a cicatrizar. Eu vou cortar essa folhinha. E aí, eu venho com a canela e passo exatamente onde eu fiz esse corte. Essa folha aqui, eu cortei, inclusive eu mostrei no Instagram. Ela tava quase toda queimada por causa do sol. E aí eu coloquei a canela e olha como que ela ficou. Então ela realmente age como se fosse um mertiolate. Na gente, é a ação que tem aí nas plantinhas, principalmente na orquídea. E tá prontinho, gente. Agora eu só vou posicionar aqui no lugar, mas fica lindo demais, né? Eu sou muito apaixonada por orquídea. E ficou perfeito aqui, gente. Olha, ficou linda, né? Fiquei apaixonada. E hoje eu vou fazer uma comidinha bem rápida, bem prática, mas que fica muito gostosa. É uma receita que é muito bem-vinda lá no meu Instagram. Todo mundo gosta bastante, que é a comida de uma panela só. É aquela comidinha, gente, típica para quando a gente quer fazer algo mais rápido e tirar um tempinho para descansar. E domingo, né, nada melhor do que isso. Como proteína, eu vou usar bacon e calabresa. Nos legumes, eu coloquei cebola, alho poró, repolho, abobrinha, berinjela. Aí tem ali os temperinhos, que é a pimenta, dedo de moça, manjericão. E aí eu vou colocar a vagem e a cenoura, que eu já tenho picado no freezer também. E a panela elétrica, gente, de pressão, dá para usar para refogar bem os alimentos. É só não colocar a tampa. Então, eu coloquei ali como carne bovina, iniciei.
Ela vai aquecer, eu vou refogar todos esses legumes, vou refogar o bacon, a calabresa, e só depois que eu vou tampar, e aí que eu vou selecionar a função de arroz. Eu dei uma refogada no bacon, e agora eu vou colocar a calabresa, e vou fazer a mesma coisa, vou deixar ela fritar um pouquinho. Aí eu vou colocar a cebola. Hoje eu vou usar alho poró. Eu mostrei para vocês em outro vídeo que eu gosto de deixar vagem e cenoura já picadinha, sim, e congelar, porque eu uso bastante. Aí é só dar uma cutucadinha assim, olha, ela já solta toda. Se você tiver saquinho zip, é melhor, é porque eu tô sem aqui em casa, mas você coloca com saquinho zip, do maiorzinho, e aí depois é só apertar o saquinho e ela já solta rapidamente. Lembrando, gente, que quando a gente congela esse tipo de legumes, a gente não pode deixar descongelar. Então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu já tirei do freezer e eu já vou colocar na panela. Nunca deixe descongelar, porque senão ele fica emborrachado, fica horrível. Você acaba perdendo. A cebola começou a ganhar transparência, então já posso colocar os legumes. Então, aqui eu já soltei o que eu vou usar. Coloco já, olha, congeladinho, direto na panela. E aí, agora, eu vou adicionando os outros legumes. Começando pelos mais firmes, né, pra depois pelos mais macios, e só depois que eu coloco o arroz. Aqui eu já vou colocar também a pimentinha, dedo de moça. Essa pimenta eu mostrei pra vocês também como eu consigo deixar ela assim, fresquinha, olha, conservadinha, no mesmo vídeo que eu falei sobre os legumes. Tô adicionando a abobrinha. E aí vou dar uma leve refogada nela e depois eu já venho com a berinjela e por último eu venho com o repolho. Agora eu vou colocar o arroz. E vou colocar sal, mas quando a gente faz com bacon, calabresa, linguiça, a gente precisa tomar cuidado com a quantidade de sal. É necessário colocar porque o arroz e os legumes não tem sal. Mas se a gente colocar muito, é perigoso salgar. Então, é melhor colocar. Eu coloquei uma colher rasa de chá e aí, se necessário for, depois eu coloco mais. Agora é só deixar refogar um pouco antes de colocar a água. Eu coloquei a água aqui, então na panela de pressão eu coloco para cada medida de arroz 1,5 de água. Então eu coloquei 2 medidinhas dessa de arroz e coloquei aqui 3 medidas de água. No fogão normal você pode dobrar a quantidade de água, de forma que sempre fique passando 2 dedos desse nível aqui. Então sempre vai ficar uns 2 dedinhos acima do nível do arroz com água. E agora eu tampei, selecionei a função arroz e vou iniciar. E aí é bem rapidinho mesmo, gente. Depois que ela começa a pegar pressão, são 3 minutinhos, aí eu deixo mais uns 2 a panela tampada pra então abrir, e é bem rápido. Olha, gente, tá prontinho. Tá vendo? Fica bem soltinho. E fica uma delícia, super prático para fazer. É nutritivo porque vai bastante legumes e você pode substituir a calabresa por frango. E fica muito bom, só façam, viu? Gente, é por aqui que eu vou encerrando esse vídeo. Muito obrigada pela sua companhia, muito obrigada por ter assistido. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Thank you.